O The Intercept divulgou um áudio inédito do procurador da Lava Jato, Deltan Dallagnol, celebrando a proibição do Supremo Tribunal Federal a um pedido de entrevista ao ex-presidente Lula, que foi feito pela Folha de São Paulo às vésperas da eleição do ano passado. No áudio, o procurador informa que o ministro Luiz Fux assinou um documento vetando a entrevista de Lula e pede para os colegas não espalharem a decisão para não causar tumulto no andamento da causa. Vamos ouvir um trecho. Carlos, o Fux deu uma liminar suspendendo a decisão do Lewandowski, que autorizava a entrevista, dizendo que vai ter que esperar a decisão do plenário. Agora não vamos alardear isso aí, não vamos falar para ninguém, vamos manter, ficar quieto para evitar divulgação o quanto for possível, porque quanto antes divulgar isso, antes vai ter recurso do outro lado, antes isso aí vai para plenário. Então, quanto assim, o pessoal pediu. Para a gente não comentar e publicamente deixar que a notícia surja por outros canais para evitar precipitar recurso de quem tem uma posição contrária à nossa. Mas a notícia é boa para começar terminar bem a semana depois de tantas coisas ruins e começar bem o final de semana. Abraços, falou. Aí o áudio do procurador Deltan Dallagnol. A entrevista entre Folha de São Paulo e Lula havia sido autorizada em abril de 2018, mas logo após foi proibida pela 12ª Vara Federal em Curitiba. Seguida de disputas judiciais, o ministro Ricardo Lewandowski voltou a autorizar a entrevista, que foi vetada novamente pelo ministro Luiz Fux. Ô, Andreasa, talvez o mais interessante desse áudio divulgado seja o fato de que dá uma materialidade maior a esse conteúdo aí que é supostamente atribuído aos procuradores e ao ministro Sérgio Moro, porque publicamente já se sabia que o Ministério Público era contrário a essa entrevista mesmo, né? Mas agora o áudio do Deltan dá uma materialidade para esse caso, né? Isso. É a pergunta que eu ia fazer, né? De partida, Vitor Brown, para que serve esse áudio? Para dizer, ó, nós temos áudios, ok? A grande notícia a partir da existência desse áudio é a materialização de que, de fato, o Intercept tem áudios, no caso do Deltan Dallagnol. Tudo indica que o arquivo, seja lá qual for e em que forma seja a que o Intercept teve acesso, é o do Deltan Dallagnol, seria o centro, né? A partir do qual as comunicações se irradiariam. E o que há no áudio, né? Para a gente frisar bem isso, é o procurador não exatamente festejando, ele está com a voz inclusive de sono, tive a impressão de que ele boceja ao longo da fala. Essa fala foi avançado nas 11 horas da noite, 11 e meia por aí, né? Segundo o registro da conversa. Ele parece aliviado com o fato do Fux haver derrubado, cassado aquela liminar concedida pelo Lewandowski para que o Lula desse entrevista para a Folha, para Mônica Bergamo. O Fux derrubou essa liminar a partir de uma ação do Partido Novo. O Ministério Público não tinha nada a ver diretamente com isso, muito menos a força-tarefa de Curitiba, né? Era manifestação de alguém aliviado com algo e aliviado porque, como o conjunto das conversas mostra, havia um lado ali, né? Eles eram os acusadores e tinha uma intenção política, que nessa altura do campeonato, com base no que está aí, não se pode negar de parte do Deltan Dallagnol. Eu já falei muito sobre essa decisão do Fux aqui no programa. Falei no programa na ocasião em que ela aconteceu no ano passado, dizendo que não existe na lei. Eu não gosto, pode achar o que quiser. Eu não gostaria de ver o Lula dando entrevista. Não é algo que me incomode, não é algo que me agrade, me incomoda. Mas eu dizia que não há nada na lei que proíba um preso, nas condições em que o Lula se encontrava, de dar entrevista. E, portanto, eu considerava, sem fulanizar, pensando na lei, a decisão dele absurda, a decisão do Fux a decisão do Fux de derrubar a. Desculpa, a decisão do Fux de cassar a liminar, certo? Então, isso já foi amplamente discutido aqui, havia o processo eleitoral e tudo mais. O que chama atenção nessa fala, e aí é uma figura controversa, é o momento em que o Dallagnol fala para os procuradores ficarem quietos, tomarem cuidado, e fala: o pessoal pediu para a gente não comentar publicamente, deixar que a notícia surja por outros meios. A pergunta é: que pessoal seria esse, né? Dá a ideia de uma informação privilegiada, não dá para saber, mas o pessoal pode ser o Fux, lembrando aquela passagem já comentada aqui do "In Fux We Trust". É isso.
Ô, Bruno, vou passar pra você só pro Cuco não estourar com você hoje, viu? Já que ele já tá se preparando lá, deixa com o Alexandre. Virei sócio do Cuco. Vai lá. É, tem um aspecto que inclusive acho que o Andreasa falou ontem, que foi o fato do Intercept ter publicado a matéria às 5h22 da tarde, ou seja, quando estava iniciando a votação. E se alguém ainda duvidava que essa publicação a conta-gotas fazia parte de uma estratégia política e não de uma ação jornalística, ontem isso ficou mais do que claro. Diga, Alexandre. É, foi exatamente o que eu comentei ontem, né? Quer dizer, parece coisa de chantagista, né? Você vai, solta, por exemplo, agora um áudio que não tem rigorosamente nada. A grande informação desse áudio, me perdoem os amigos curitibanos, é que curitibano tem sotaque, né? Eles dizem que não tem, mas você ouve, você tem. Mas, assim, porque o que é esse áudio? Esse áudio é a acusação comemorar o revés de um réu. Ué, mas isso é coisa mais normal, esse é o trabalho deles. Eles estão lutando, eles têm um lado num processo, eles estão do lado da acusação, não da defesa, e o réu que eles estão acusando teve um revés. Eles estão comemorando e comemorando daquela maneira de coroinha de igreja. É, né? A notícia é boa. Pô, ainda bem que não invadiram os nossos celulares, né? Porque a gente comemora de outro jeito, né? Palavrando, com excessos. Enfim. A decepção foi com a comemoração. É, exatamente. Você, pô, mas é assim. Numa sexta-feira, e ele falando bom final de semana. Falei, pô, é assim. Eu prefiro o Joaquim Teixeira. Como...